rapaziada do meu canal, iniciando mais um videozão aqui. Hoje estamos com escapamento aqui, ó, estraladão, roncar, certo? Fazer um motovlog na quebras aqui, certo, rapaziada? Dá umas reduzidas aí, dá umas cortadas pra vocês verem, certo? Tô aqui no Morro do Embaixador, aqui na quebradinha. Vou parar a moto ali pra vocês darem uma olhada. Bichão. E é isso, rapaziada. Se não é inscrito no meu canal aí, ó, se inscreve aí, ativa o sininho aí, ó, pra receber as notificações do meu vídeo. Estrala o dedo no like, certo? E tamo junto, bora pro vídeo. Dá uma paradinha aqui pra vocês verem o brabo. Aí, rapaziada, escapamentão aqui, ó, roncar, certo? Esse escapamento é antigueiro, hein, rapaziada? Só quem conhece tá ligado, mano. Não acha mais esses modelos, hein? E ele é desmiolado, mano. Foi comprado, zero. E os caras fez o trampo, desmiolou ele, mano. Tá mais barulhento ainda. Bora lá. Mano, esse é o original. Esse é monstro. Aqui mesmo eu vou voltar, certo? Será que sai um grauzinho? Chatão. Família, que eu tô sem microfone, entendeu? Aí não tem como eu ficar falando muito aí, entendeu? Interagindo com vocês. Porque, mano, é barulho de vento, barulho de escapamento, mano. Mas logo mais a gente vai estar adquirindo aí pro canal aí, se Deus quiser. Papai do céu vai estar ajudando nós aí, ó. Vamos ralar também, né? Que dinheiro não cai do céu.
rapaziada. Só um rolezinho básico pra vocês verem aí, certo? Barulho do escapamentão. Tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo.